E com a alta nos casos de dengue, especialmente no Distrito Federal, a Força Aérea Brasileira mantém atendimento 24 horas por dia em um hospital de campanha montado em Ceilândia, região a cerca de 30 quilômetros do centro de Brasília. O avanço nos casos de dengue, uma doença que sempre aflige os brasileiros nos meses de verão, fez com que a Força Aérea Brasileira instalasse um hospital de campanha para socorrer a população do Distrito Federal. Os casos se alastram rapidamente. 11 mortes foram confirmadas e há outros 45 óbitos suspeitos. Desde o início do ano, a capital federal registrou mais de 47 mil casos de dengue, ou seja, em torno de 20% de todos os pacientes do país. O vidraceiro André é um dos que foi picado pelo mosquito Aedes aegypti. Muita dor de cabeça, febre, dor no corpo, desde da triagem até o consultório aqui, foi em torno de 40 minutos a uma hora, mais ou menos. Exame, tomei medicação e agora para casa, repouso. As tendas militares foram instaladas bem na área central da Ceilândia, a região administrativa que mais computou casos. São 29 profissionais, entre médicos, enfermeiros, técnicos de enfermagem e de laboratórios, trabalhando, além dos seus turnos, para que o hospital fique aberto 24 horas. A estrutura conta com 60 leitos e foi montada rapidamente. São 7 módulos, aliás, né, compostos por 2 módulos de ambulatório, um de atendimento clínico, outro de atendimento pediátrico, um módulo de emergência, que não é para atender uma emergência externa. Se algum paciente evoluir mal, eu tenho como estabilizá-lo, então nós não estamos abertos para outras emergências externas. Um módulo de laboratório e um módulo bem grande de hidratação. Esse módulo de hidratação, eu posso manter os pacientes com hidratação venosa por até 24 horas. Ou eles são liberados ou eles são transferidos. Mesmo com a alta demanda, o atendimento é rápido e muito eficiente, o que surpreendeu e trouxe alívio para a dona Rosiane, mãe de um menino de 6 anos, que precisou ser medicado na tenda de hidratação. Eu nem sabia que estava assim tão bom o atendimento, vinha assim na expectativa, sem saber se ia dar certo ou não, mas já deu certo. O pessoal da recepção bem atenciosos e já vai encaminhando para os lugares certos e foi bem rápido mesmo. Desde que as tendas foram levantadas na segunda-feira, foram feitos mais de 3.500 atendimentos, sendo que 19 pacientes em estado bem mais grave precisaram ser transferidos para outros hospitais. A gente pensou na demanda de Ceilândia, mas estamos atendendo gente de fora, localidades distantes, então tem vindo gente de fora procurar o atendimento. Então realmente superou as expectativas, nós pensávamos umas 500, 600 pacientes dia, realmente passou e passou bastante.